Meu nome é João Roberto, responsável técnico da empresa Agrosilo Itapua, a empresa de qual se dedica em acopio de grano desde os anos 2011. Começamos pela necessidade de los pequenos produtores da zona terem uma empresa que lhe haga um suporte e uma assistência com o desenvolvimento de cultivos. Começamos com menta, hoje somos a empresa que mais acopia grano na zona. Contamos também com o sistema de secadeiro mais avançado do Paraguai. Nossa experiência com Rainbow é nova. Começamos há alguns meses e temos a expectativa de avançar nos negócios. Bueno, nossa relação comercial com Rainbow se iniciou através de alguns produtos que nos chamavam a atenção, como os 2,4-D e glifosato. Dentre os vários produtos que estamos trabalhando, são o que nos diferencia para nos tornar competitivos no mercado, é a qualidade das bandeiras que representamos. A ideia de trabalhar com Rainbow é manter o nível de qualidade de produtos e também ser mais competitivo no mercado. Nós pensamos que Rainbow é uma boa parceria para que nos torne mais agressivo no campo. Dentre as empresas que nos fornece produto para comercializar ao cliente final, se destaca sua alta concentração, qualidade tanto nos produtos que entregam a produtos europeus como produtos latinos, como nós. Então, uma perfeita parceria e contamos e pretendemos alcançar buenos números. Dentre as características que nos chamou a atenção de Able é a possibilidade de nos tornar muito competitivos no campo e também de estar trabalhando solamente com o silo, com a AgroSilo Itapua. Isso nos permite uma fidelidade de nosso fornecedor e também o respaldo técnico, onde conta com profissionais que podem atender prontamente as dúvidas dos pequenos e grandes produtores. Levando em conta a forma que se iniciou a parceria comercial AgroSilo Itapua com Rainbow, esperamos a curto e médio prazo alcançar números interessantes para ambas as empresas, por a forma com que atende nós, com sua forma técnica e agressividade comercial. Nossa sugerência para o êxito do negócio é que Rainbow mantenha a qualidade e suporte técnico que nos tenha dado até agora.